Ah, só acabaste a live, fogo. Queres ir para onde? Só tenho 151 pontos. Eu tenho 225. Eu, porque eu perdi 3 pontos agora mesmo. Um gajo a assistir a minha live, quem é? Oi, quem é que está a assistir a minha live? Oi? Espera aí, eu Mano, vou para. à tua live. Tu vai. É para ir para onde? Ai, Ah, para ir para ali, foda-se. time de DM. Só que eu não te encontro. É um canal chamado Daniel Budai. Então, Daniel, olha o André. Nunca tenho Budai. ninguém a ver as minhas lives, puto. Quando eu tenho é Tem, só durante também pouco estás tempo. em live. Eu estou. Não, não. Estou sim. Eu já fui subscrito no teu canal, não estás. Tinha de tudo, não estás em live. Se calhar só recebeste, ainda não recebeste a notificação, não? Ou então isso? É o YouTube que é assim. Às vezes a notificação vai muito. Vai muito. Como é que se chama? Muito atrasada. Deixa eu convidar aqui o André. Oi, André! Vou Esquece estar do do banho, já André. volto. Yeah, ok. Porra, sério! O gajo Aviva. já tem pump! Fum! Sei que vigas para aqui! Hã? Fogo! Esquece, eu nunca mais jogo arena. Nunca mais. Mas vamos jogar mesmo. O gajo mal chegou ali. É que eu pensei que ele nem tinha arma. Fogo. Ué, agora adicionaram os cartões aqui. Os dois deram. Isso foi tipo double pump. Os dois deram dano ao mesmo tempo. Oh, põe aí duplas normais, que é mais fácil. Estás em live, estás. Vou lá deixar o like e É, comentar. obrigado. Mas jogando arena, tipo, dás mais tipo, vontade para as pessoas assistirem à tua live. É verdade. O Juro. quê? Jogando arena dá tipo, mais vontade às pessoas tipo, verem a tua live. Ok. Por acaso até não dá, vamos ver duplas normais. Yeah. Por acaso não dá nem um pouco, nem um pouco. A minha Oh, beca é fechada, gosto mais de ver. para um sítio onde não vai ninguém. Está-se bem. Eu acho que vou. Um comentário? Ah, esta. Eu disse boas. Já deixei o link. O Oh, esta é a minha link. dança, olha. Corpo mole, puto. Dança de Sim, gordo, ah. comprometida ainda com gordo. Acho que tu não és gordo. Eu sei que tu não és. Eu sei que não és. Mandar tipo essa dança. Eu vou pedir ao André. Eu também queria tê-la, mas tipo, eu sei que ninguém me iria dar, porque Eu também sei que o André não ou vai não dar. tem a ver bugs ou tipo não querem me dar. É Que é que o que o eu tô? André vai dizer. Cheque. Ó, vamos pedir agora. André! Convidem, por favor. Manda-me aí uma dança de pneus. Quem? A mim. Eu não tenho V-Bucks. Tenho Tens quantos? umas 1.100. 150. André, anda lá, mano. E o Battle Pass? Quase batalha, salvo o mundo.
Mas eu vou ter que comprar um passo de batalha. É só um passo de batalha a menos. Não, não é isso. Tipo, oh, André, anda lá, mano. Eu mando para o quando eu tiver de banco. E o passo de batalha como é que é? Mano, o passo de batalha, se não comprares logo em primeira mão, vais ter que comprá-lo. Mas... De banco está com o André. André, anda lá, dá-me só essa dança. Molo, molo. Vou pensar no teu assunto, então. Eras grande arreia. Não, falar sério. Podias jogar com o cão. Ai, é bem podre. Preciso de ajuda. Fica entre os 10 melhores, os duplas, com um amigo. Mas vocês são dois. Já te ajudamos depois de... Tá? Não, mas André, anda lá, mano. Pô, toma a dar o pulso. Fogo. Como é que eu faço essa missão, então? Dá para fazer. Não, vocês estão a jogar de quartos. Quartos? Os três vão jogar. Eu podia fazer a missão. Ah, então é de ficar entre os 50 melhores as quads ou a duplas? 10 melhores a duplas. A missão. Vai com o Dai, eu vou solto. Eu agora ainda tenho o Wings a solo. Então quer dizer que não dá para fazer. Vai lá, André. Vai lá, André. Vai lá, vai lá. Mas eu não consigo comprar o passo de batalha. Oh, João, quanto... Peraí, oh, João, quanto encontrar... Eu tenho 150... Peraí. Eu tenho 150 V-Bucks. Vou conseguir salvo. Ai, salvo. O passo de batalha. Como? Então, V-Bucks salva o mundo. Ou achas que o passo... Mano, vê. Vocês vão ficar cada vez à minha frente. Não, sabes porquê? Que eu vou receber, vou comprar passo de batalha, vou comprar tias, mesmo que tenha, pode dizer, ah, estás a comprar tias, eu estou a dizer, xi, nem comprar logo em primeira mão. Anda lá, André. Se eu fosse de circuito, eu vou conseguir comprar, nem que não compre tipo logo na quinta, sexta, sábado, por aí. André, anda lá, mano. Vou pensar. No teu caso. Oh, aqui forma-se bem materiais, ó. Eu sei. Já está na cidade. Eu só quero é metal, tipo, para completar a missão. Aonde? Em bairro. Se me disse isso já estava, eu estou com 857 metal. Tu não me podes dar, se tu me deres um metal, tipo, eu não vou conseguir completar a missão. Tem que ser mesmo eu agora. Posso jogar um 4-0 para eu ver? Eu não posso, eu vou tomar da lacada. Vou gastar bem materiais agora. Eu faço, peraí. Já gastei. Oh, André, não! Vai à minha live, André, vai à minha live, simplesmente. Já iniciei, mano. Okay. E já lá, bocado, tipo, tu não me respondeste. Eu não vi comentários. Aquele não, tipo, não teve lá a mostrar que eu recebi um comentário. Desculpa lá. Bocado, recebeu. Eu vi aquilo, disse que recebeste. Mas para mim não me disse. No canto superior direito. Eu sei qual é. Mas, tipo, não me tenho mostrado. Credo! Eu estou quase a completar a missão. Qual missão? Missão de coletar ferro em uma única partida. É estágio 3. Eu já fiz. Acho muito bom. Já. Boa do pé. Quer dizer, ela sempre foi, né? Mas já. Oh, João, o que é que foi aquilo assim a dizer? Ontem não pude jogar. Consegui, completei a missão.
Oh, yeah! Yeah! André, vê só os meus materiais aqui. Yeah! Isto está tudo bugado, André. Dá para ver. Quarto meta a cada vez melhor. Só precisava de uma pump. Yeah, agora eu não clico quadrado e meu... Epa! O meu Fortnite é avançado e o meu comando também. Eu não preciso clicar quadrado e ele já clica sozinho. Olha. Porque eu tinha terminado o stream, João? Eu? Não sei. Já tá acho que já estava demasiado. Está ali o shieldão. Já estava cansado. Porra. Shieldão. Eu não sei porque eu gostei desta combinação e tipo nem é fixe. Qual combinação? A picareta sem gelo, estás a ver? Agora já estou fixe de mim. Olha, vai ver duplas comigo, vai tu. Tá? Vai ver duplas comigo para fazer a missão. Dá, não te importas. Espera, é só mais um pouco. Deixa esta partida acabar. Sim, depois. Sim. Depois? Sim, é depois. Eu não ia sair agora. Para mim estou com bem materiais que estou com... Vão muito fixe, mais ou menos. Eu vou lá para cima da montanha, tá? Uhum. E nem bebi o chudão, vou lá agora. Porra! Como gastar muito material? Bom, não tem muito aqui. Já o tenho. Fogo! De 200, quase 200, já estou com 100 de material. Aqui só não tem madeira, tem pedra e metal. Não tem madeira. Ó, oh, Bedão, não tem encontrar chudão, hein? Espera aí. É mais ou menos por aqui. Por aí, não sei muito bem. Já encontrei. A tamboril tira quanto? Hã? 27,54 de show. Dá 27 só por quando... Pode ir os dois, vamos aí então depois eu vou com o Fred, ok? Yeah, Fred, ajuda aí o André a fazer a missão da provocação. André, dá-lhe o presente. Fred, ajuda-me a fazer a missão de dupla. Ok. Obrigado. Faz favor. Peraí, entra no meu lobby. Sabe o que eu agora fiquei a pensar? Vai uma missão que é fique no top 10 em sol 3 vezes com um amigo. André, anda. André, manda aí, André. André, mas, por favor. João, anda logo para o 6. Não consigo, está privado, Fred. Obrigado. Ouviste, André? Ouvi! Anda lá, mano. Vai sair. Estás com um gás, bem? Não, só estou a tirar bem à toa. Oh Fred, a equipa de 2005 ganhou quanto? Sei lá, não fui ver o jogo. Ah, ok. Anda aqui, tem aqui fenda. Tem ali. É, que barulho é esse? Aquilo assim. Fred, tu és titular? Hã? É titular? Era. Agora no juvenis não. Segue-me aí. Como é que não és titular no juvenis? E tinhas lá. Ali. Quem é que te rouba o lugar?
Baga lá, baga lá. Queres ir rushar? Johnny. Quem é que é o Johnny? É um 2002. Joga lá. Se é 2002, estava a picular porque acho que era mal. Vai ganhar, yeah, é verdade. E explodiu aí uma coisa, não explodiu? Onde nós vamos? Ainda não fui, tu diz que está tudo destruído. Não vale a pena ir. Já fui a via do varejo. Também. Eu já fui a via do varejo hoje. Eu ainda não fui a tudo. Nem eu. Yeah, eu ainda não fui tudo, estou a ver. Só fiz uma partida. Ai, o puto! Vamos bazar. Tu me ganhas na foto! Bora para ali, bora para ali, bora para ali! Eu não consigo entrar por baixo, ok? Ok. Entrada por baixo. Por favor, kit! Vira, vira, o kit! Mesmo que eu queria. Vou lá, para de vir também. Tá bom, pera. Vem cá ter acima, Fred, abaixo. Vai, para de gritar, se chama. Ok. Está a pingar tudo. Eu matei um gajo à trap. Eu vi que ela não estava aí acima, mas eu já vou salvar. Espera. Confia na cal. Vou matar todo mundo e vou te salvar. Oh, o gajo também é grande noob. Simplesmente eu só tinha pistola e ele tinha chapa. Eu tenho uma SMG por isso. Olha! Não consigo andar! Vamos criar aqui uma base. Está com uma parede. Yeah, eu okay. Crio. Depois editas. E mesmo assim eu tirei-lhe 42, ok. André, organiza o loot, só favor. Esse loot está a mandar nos. E despacha-te aí buscar uma cartão, senão não chegas a tempo. Ah, já fazer. Não dá cara, já não dá cara. Calma. Bebe o chumão. Bebe o chumão, agora. Bebe o chumão. Yeah. Quando jogar o teu cartão, não vou chegar assim. Tens 30 segundos, consegues sim. Dá lá, vou buscar a sorte, quando espera. Fogo! Mas vai ficar aqui. Eu tenho mais um rift, qualquer coisa. Yeah, eu tenho, como é que se chama? Gliders. Não, André, mano. Daí. João, quer que eu te salve aqui, Fred, quer que eu te salve aqui ou quer que eu te salve em Minas? Ou em Galpões? Cuidado, gasta aí. Vai para trás da carrinha e salva. Ele está aqui. Ele está em cima de ti. Eu falei, em cima de ti. Está atrás de ti. Ele está indo para aí, André. Tem calma. É a primeira partida. Mas foge daí. Se é a primeira partida, foge daí. Bam. Vai para trás da carrinha e vai-me rir. Vai por baixo. E já foste chegar a mais longe. Bada longe. Demoraste muito tempo? Manda-me. Eu pergunto. Não, manda-me a mim, André. A mim nunca mandaste nenhum. Não, André. Eu só recebi um presente na minha vida toda. No Fortnite. Vocês são grandes trintes. Olha aí, o Luizão me odeia numa segunda de 1500. Já tenho um presente e não me destes. Mas eu vou-te dar quando eu tiver V-Bucks. Dá-me a mim. Mas assim não tenho o próximo Battle Pass. Vai ter, mano. Manda lá. Não vou ter, não. Mas, João, tu queres o quê, João? Eu quero que eu mande a dança. Qual dança? Aquelas comuns. Compra! Peraí, eu tive uma ideia, olha! Não tens. Ah, se tivesse V-Bucks eu não ia comprar, né? Vai farmar V-Bucks a salvar o mundo. Lembra que não dá? Dá. Eu consegui juntar 500 V-Bucks no dia. Aham.
Não, não, anda lá, mano. E foi tipo em 3 horas de jogo. Quando eu tiver o do tamanho. André, eu não dava. Eu não vou dar, só não compro no Battlefield. Tá faltando um gajo a comprar. Só ali um gajo num cone. Não dá para ganhar V-Bucks. Diz-te agora, disseste que não dava, não dava para ganhar 500 V-Bucks. Mas para ganhar 900 no mesmo dia. Dá para ganhar 500, dá para ganhar até 500, porque faz muito para 10 recompensas. Mas sabes lá se ele vai receber 500 V-Bucks nas recompensas diárias. Vai receber 150, 300. Está ali mais gajo. E há, isso, oh, tu és burro, né? Sabes quanto tempo é que falta para a season acabar, ó, bacana? Ah, mas... Ainda faltam para aí 3 dias. Eu vai conseguir, eu também não tenho V-Bucks para fazer. No outro dia fui pôr 10€ só mesmo para comprar o Battlefield. Tá bem, vamos lá. E eu quando me pedir uma coisa também vou sentir. Já tem outra vez um... João Carlos, só estás a olhar para o teu umbigo, porque vê, se ele compra a dança para ti, depois não tem dinheiro, não tem V-Bucks para o Battle Pass dele. Então, já disse, ele pode ficar, vai, fica com o corpo. Quer entrar por cima, Fred, por cima? Eu já estou. Chega-te do contato. Demorou assim tanto para o gajo morrer? Tenho uma pista, mato todo mundo. Eu estou a ir para o loot dele. Qualquer coisa eu volto. Eu não estou com dano, mas eu lembro. A sniper que eu tenho todo. Duas só? Só estou com uma. Então vais comigo, já agora. Espera aí, estou a chegar. Este gajo não tinha nada. Afinal não é só um. Deixa-me esse mapa do tesouro, André. Anda aqui, Mini, vem cá. Minis? Eu acho que é Mini, mas... Vou bazar. Leva! Ah, ué, não tenho espaço, leva. Não, não é coisa. Oh, mano, se tiver sniper, dá-me. Dá-lhe a sniper. É, oh, porque eu adoro, a vá lá, deixa-me ficar com ela. Tá bem. Ué, deixa tão rápido, Fred, para ter que nem flash. Oh, vês, já atordei um gajo e tudo. Então baza, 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 baza. Oh, tão, eles já se juntaram todos lá, já estão lá eles. Tá aqui gajo, André, cuidado. Eu estou contigo. Toma o flash, toma o flash. Isso. Mano, deixa o lu. Ai, não! Bem feito, bem feito, bem feito. Que karma, puta. Ele está aqui. É mesmo para morreres. Fogo. Corre. Já não tenho risco já agora. Ah, mas eu tenho fogueira. Tirei-lhe o shield, tirei-lhe o shield, bora. Olha ele lá à frente. Tem cuidado. Oh mano, troca de sniper, please. Puxa da frente, carago! Porra! Eu tentei ir para a safe, tu ficas na frente. Quer minis? Oh mano! Toma, acertei no gás. Acertei no gás. Calma, tenta. Eu posso matar? Pô, mas tu também ficaste na minha frente! Porra! Não, que avisasses. Pô, tu estava a avisar, tu não saías, pá! Tá, opa, tá bom, esquece! Fogo! Tiro de barro! Eu dou um tiro naquele gajo que é um bagulho, pá! Sempre! Knock? Tá no morto! Cuidado por trap! Trap! Já parti! Posso ficar com o shotgun? Ah, quase esquece que tu! Eu vou pegar check, portanto podes beber esses minis. Eu tenho uma fogueira, vale a pena colocar não, por 10 vidas. Não, não vou. Tens aqui shieldão também aqui fora. Já vou. Está uma máquina de vendas roxa, vai lá. Eu, ok, obrigado.
Tem launchpad. Launchpad, nova shotgun. E que é outra? Posso pegar a shotgun? Não, pega lá um despedido. Tens aqui uma shotgun. Obrigado. Ai, ai, que... Ai, ai, que sorte. Tipo, eu pedi para colocar... Tipo, o despedido, eu comprei o despedido e aquilo de nada mudou para a shotgun, mas... Está descansado que eu comprei o pet. Dando a sorte. Anda lá, rápido. Precisamos virar ao corpo. Bora para isso. Bora para isso. Está ali no início. Onde é que está a shotgun? Está aqui. Quero que saia logo assim. Mete o longe de pé, não com o longe de pé. O que está assim por aí? Lá vem lá no início. Quando é que parece que me socorro? A voltar. Posso colocar? Podes. Budai, sabes? Qual? O quê? Estás aí para onde? Quando é que está esse 25 euros? Vamos ao coisa. Hã? Ah? Quando é que está esse 25 euros? Não, ah, uma produtora. Olha aqui, gajo! Mas caga neles, caga neles. Fred, sabes? Nós não disparamos e vocês disparam. Caga neles, André, agora é só gozar, caga neles. E uma rifle de caça. Fogo. Eu tenho minis para ti, se quiser. Eu vou ter check. Ah, ok. Eu trago. Oh, drum gun, boa. A ver que roubei o cheio do. Ai! Gajo aqui em cima. Pronto. Estou a ir, espera. Estou a ir, espera. Já foi? Boa. Tá outro. Deixa-me aquilo. Deixa-me aquilo. Não, ok, agora. Vou lhe matar na piquete. Rocket! Dás-me um boss rocket, se tiveres. Tu nunca tiveres. Como é que o gajo matou? Para as costas. Balas rocket, please. Fogo ao fogo. Não tem? Ok. Manda fogo. Oh, mano, sai. Não, dai, para. Não. Esse gajo entrou ali. Fica. Pode sair. Tipo, nós não fazemos nada, mas o gajo entrou ali. Agora é não tinha vida. Por que é sério? Não pode passar uma moto pela parede. Aqui vai o rocket ball. Que delícia! Ah, bah. Só temos que ficar mais duas vezes em toque. Yeah. Já fazemos aquela missão. Yeah, tá bem. Vamos. Só um arbusto. É só um arbusto fantasma. Espera, espera aí. Eu tenho vontade de chorar. Dai, temos que ir para a safe. Ok, que agora, que vai acontecer a próxima season na Tilta dia... Dia. Achas, não sei. Ah, espera aí, eu tenho uma drum gun para ti. Queres ir onde? O que é uma drum gun? Eu tenho uma scar para ti. Uma metralhadora tambor. Ah, não, como ela é verde, então já não tem. Vaza. Espera aí, meu amigo Ricky Boy. Oh, o vulcão ainda vai estar outra vez. O vulcão vai estar outra vez em erupção, não é? Não sei. O vulcão derreteu o tilt.
Hã? Foi o vulcão que derreteu o Tilpa. Sim. Foi, e via. Aquilo que vai acontecer é quando o vulcão entrar em erupção. Mandou meteoritos. Vai mandar mais, vai destruir tudo o que haja para destruir. Vai tipo destruir via, cratera, tilted. Como é que tu sabes? Hã? Né? Como é que tu sabes isso? Porque eu acho. Ah. Então deve estar tudo errado. Eu também posso achar muita coisa, André. Uma nova arma lendária, mesmo aqui dropada. Eita, que gajo! Mudai, podes parar de gritar essas chandas? Eu sempre! É para ir ao hotel, Fred. Eu estou. Vou-me lixar, não vou conseguir entrar. Consegui. Entrei a meio, não tenho arma. Deixa esta para mim. Deixa esta aqui para mim. Olha aí! Puta, eu só estava a querer fazer amizade. Não é bem, não. Oh, coitado. Só tenho minigun. Só tenho nova shotgun. Ok, só. Ele era bem novinho, estava na tentada no scope. Só estava a falhar. E está aqui um gajo, André. Eu sei. Dás-me balas para a Rocket, se tiveres. Eu tiver. Já ouvi. Está ali fora. Olha aí! Está aí! Uma espima! Olha o cu! Eram quatro! Eram quatro nada! Eram sim, oh mentira! Tá no... Não eram nada! Eram sim, pá! Fogo! Medikit para o João, deixa eu jogar com o Pump. Duas balas! Fogo! Não construiu! Porra! Bem do lado eles vêm! Oi, algo vai, cala-te! Que é mesmo, até parece que não tem nada. Oh, puta, eu vou dar muito mudar. Também fica sem a roubar os minis, puto, fogo! Não. O Lula tem tanta sorte de não morar em Portugal. Ah! Não sei se lhe apanhássemos na escola, dávamos um colico. Na fogo. Eu queria aquela dança. Vou pular todos os meus amigos. Daí, André. Posso lá o celular, não posso? Podes, então gajo à nossa procura no coisa. Espera aí, Dué. No motel. Vou chular alguém? Vou me convidar? Eu não estou a brincar. Eu acertei o tipo, mas o tio não contou. Isso é impressionante. Tu vai te deixar? Não sabes jogar assim, não sabes jogar armas contra o corpo, jovem. Oh, o tio não acerta. Eu acerto. Dai, mas acho que vou jogar outra coisa. Ok. Não, vamos criativo. Yeah, okay. Mas não fazer x1, tipo outras cenas. Toma, já estás morto! Outras cenas o quê? Tipo... Desculpa, Fred, se roubei aquilo. Tens aqui... Eu lhe silenciei. Bare babu. O barba também estava a pôr trap, deu-se merdas. O barba é do Ian, que é sério, depois não dá nisto. Barbabu! Eu parado no bailão, e ela só plosh lá no plop. Mais quero. Espera aí, eu vou melhorar o meu mapa de um V1. Hucha
Kardashian. E como é que tu fazes o X1? Tipo, nós iniciamos simplesmente, tipo, em vez de nós estarmos assim tal e tal, assim, tipo, em vez de estar assim e tal, espera, depois estar assim e tal, não, tipo, aqui eu não, eu faço de outra forma. Não percebi nada. Eu vou melhorar o meu mapa. Ih, vieram no meu mapa e estragaram. Também eu ia melhorar ele agora por isso. Estragaram nada, eu tinha dito. Che, cantores! Eu já estava a pensar nisto há muito tempo. Já estava a pensar nisto há muito tempo. Pôr traps no meu mapa. Pena é que ninguém te perguntou. Pena que eu também não te perguntei. Não sei se ouviste a minha... Já estavas a falar com quem? Não sei. Fogo. Vai, Tom. Eu tenho que mandar isto. Ai, eu vou... Ai, ai, trap bem grande. Ai, pois. Controla. Não vais começar com aquele riso. Não, tem como. Peraí, tive uma ideia. Em vez de deste spawner estarem aqui. O que é? Obdai, eu, o Fred, disse obrigado por ter ajudado muito. Eu já lhes tiro, pera. Já lhes tiro. Pronto, já lhes tiro. Não, diz ele que pode deixar estar. Ah, ele diz que pode deixar estar. Aquilo é muitinho. O gajo assim, é Zé muitinho na bola, o quê? Fredley!
Fred, ganda boost, chamaram de Fred. Não admito. Vou criar mais um mapa. Este mapa aqui vai ser para as tuais. Mas vamos ter outro. Eu agora vou criar um novo mundo. Um novo mundo. Agora só perdi o mundo. Canal Daniel Budai. Isso já estava aí? Agora parece estar mais fixe. Entraste? Não. Foi na tua ilha? Não, não entraste não. Pois não. Eu sei que não entrei. Queria criar um mundo e entrar na tua ilha. Ainda não entendo o que é que estes barris aqui que adicionaram fazem. Budai, hoje tivemos Berlim. Duas, né, Budai? Yeah. Dois também. Puxar a construção. Esse gajo tá mal. Tu estás a fazer a tua ilha aí, ó.
que me dá raiva no caso é que eu nunca admito que joga mal ou que faz alguma coisa. O que eu tenho tipo raiva no Carlos porque ele tipo quando morre nunca admite que tipo, ah foi, joguei mal ou alguma coisa assim, tipo bem jogado. É sempre, ah não disparou ou bugou ou dispara primeiro, o meu turno não contou. E depois está a errar no vídeo, está a dizer, ah a PS4 está cada vez pior. Oh, vai ficar ganhando a ilha, já, Obdai. Ih, olha o gajo. Juro que era para coisa. E olha, está a dizer que para editar no touchpad tem que estar claro. Olha o que é que ele me fala, mano. Esse gajo é mais burro do que sei lá quem. Olha, tem que estar claro para fazer isso. Porra! Fogo! Desde quando já é que se... Já ajuda-me a criar o meu nome. Já, já. O que é que tu já queres fazer? Já um novo. Eu preciso. Tipo estas partes aqui. Já, ok. Isto parece um... Isto parece um jump pad. Não é para meteres muito alto, eu estou... Olha uma coisa, espera aí. Eu quero... Meu calar. Deixa-me eu pôr isto aqui. Agora vou pegar a cabeça dele. O Fred me toma. Ah, se ele me tivesse lutado, já ia-lhe expulsar. Olha aqui. João. João. Olha espera aqui. Aí. Olha aqui, olha logo. Ah, bem, você não fizeste porquê. Não, mas deixa. Até que eu fiz. Já sei que era para João, olha aqui. João. Espera aí. Vou, pai. Oh, olha aqui, João. Agora... Yeah, oh. Agora põe aqui um hambúrguer. Espera aí. Oh, João. Espera aí, João. Ah. Olha aqui. Fica parado. Dá-me um hambúrguer. Não. Espera. Fica parado e fica a olhar para mim. Fica a olhar para mim e não faças isso. Olha para mim. Olha, agora vês-me. Espera aí. Agora vês-me. Agora não. Estou a ver. É sei. Sou o tomate! Caraca! Isto é gigantesco! Mas ficou bem fixe. Já. Yeah.
Oh, não invento coisas também, vai, para com isso. Não, isso já chega, Tira isso. Isso também não é abuso. Eu estou a criar um mapa, não estou a meter essas cenas. Espera, eu vou lá abaixo e já volto. O Caldas é bem burro. Ele está a dizer se editar no, no L3 não dá para correr. Dá para avisar, dá para coisa. Mesmo no L, dá para correr no L. Basta só ativares aquilo, correr em disparada. Puxas o analógico para a frente, já está. É editado. Bruno? Quem? Estou como chama esse Bruno? Ai, ah, dizer que nem o cão do Fred lhe respeita. Ai, ah, Fred, ganda burro. Dá soco na cabeça. Vai morder. Ela vai te morder, né? O quê? Tu bates na toca dela? A minha é isso. Che, calou mesmo. É, Luís. Agora o Luís não vai falar. Por que o Luís não fala? Ah, eu muto. Voltei. Disse-me tirar o muto. Oi, Luís. Esquece, ele está a falar. Eu não te tinha mutado, eu só fui lá abaixo. Parece que eu não estava a falar contigo. Budai, é sério? Eu vou criar um mapa e tu vou fazer antes.
Capanga. Ó, Luís, despediram-me do Benfica. Tipo, a minha carreira acabou porque, tipo, apareceu lá que eu fui despedido. Porquê que tu foste despedido? Porque eu, tipo, estava a perder todos os jogos. Não, tipo, estava a meter tudo aleatório, tipo. Eu vendi todos os jogadores. Lembras-te, não é, Luís? Eu perdi o Félix e isso. Então fiquei só me fazer porcaria ali. Ai, que pena. Eu vou clicar uma nevinha. O que é que estás a fazer neste mapa? Um mapa? Mapa X1? Não, um mapa de brincar as bonecas. Ah, ok. Não, deixa também. Olha aí, mano. Luís, se nos quiseres ajudar no mapa, olha em casa. Oh, peraí, tive uma ideia. Ajuda-nos. Só se quiseres. Olha aí, João, anda cá. João, anda cá, pera, eu não vou destruir. Oh, mano, eu estou com o canhão, mas olha, João, olha. Quando tu vês a tua crush na escola. Olha aí. Ajuda-me, mas é. Tu clicas a setinha para cima, vais em dispositivos e depois clicas uma vez para a setinha do lado, depois vais uma vez para baixo e está lá o painel, né? E depois está ali o painel. Ai, eu encontrei o coiso. Aquilo. O quadro, pronto. Isso mesmo. E eu quero meter maior, como é que eu faço? Espera aí. Tu vais no coiso, vais em cortar, ficas a pressionar bola. E depois, quando ouves um barulhinho, tu clicas R1 e aquilo tu pões mais alto. Diz lá, diz lá. Tu... peraí. André, João, olha aqui! João, anda cá! Anda cá, João! Não sei. Tu pôs, agora mete no da plana, agora não sei o que é que faz. Olha aí. Isso é o contrário. Para de rir, para, mano. E acho que eu vou acreditar. André, eu não vou acreditar em nada. Tu és muito útil. Desculpa.
me budai é um burro. Eu não sabia que tu estavas a escrever. Acha, acha. Yeah. Ok, Luís. João, oh, olha, daqui a pouco vou te expulsar. Desculpa, eu só te... Espera aí, é só esta... Vá lá ver a imagem que eu te mandei. O quê, oh Fred? Desculpa. Eu gosto de foda de chocolate. Oh, Godoy, porquê que escreveste chocolate box? É mesmo gordo. Temos ainda estás a rir? Ai, agora que eu vou fazer o meu, vais me ajudar porque eu já fiz e até tu entrar já acabei o meu mapa. Até tu entrar já acabei o meu mapa. João, eu estou preso. Eu estou preso. Espera aí, Luís, sobe o teu micro, please. Sobe o teu micro, eu não consigo te ouvir. Os teus quê? Estás na casa do Dá. E... Ai, a mãe do Rafa. O Fábio. Mas não consegues subir mais no teu micro. Isso é o máximo. Bem podre. Está um pitch melhor. Estás com morena, é puto. Oh, ai, ai, ele está a dizer o Rafa. Como é? Ai, ai, está a chamar o Rafa de puto. Foi o André que disse. Já chama. Diz que o André lhe ameaçou porrada. Estás que ele passa muitas vezes em casal de câmara, não é, André? Vão-te esquentar. Ah, Fábio, deu-lhe um colico.
E André, o Fábio ainda está à espera de um X1. Aqui todo mundo já apanhou de todos. Não, o André nunca deu a ninguém aqui. Não, já deu ao Luís. Eu já dei ao Fredo, o Fredo já me deu. Yeah. Ya. O quê? Eu ganho a X1. A mim. Nem eu sem o L. Oh, eu sem o L2 te ganhava. Está a falar o quê? Oh André, não vê que não tem, André. Tu nunca me ganhaste X1. Tu nem ganhas ao Luís. Ah, o Matheus também já me deu. O Buda já me deu. Yeah, mas ninguém viu. Hã? O quê? Não, mas eu também estava bem nervoso por causa do coiso, do Fred. Estava lá assim, estava lá! Depois eu quero tirar um contigo, depois Luís. Alguém bundou? Agora estou criando um. Pera, estou coisa do mundo, vamos fazer neste mundo. Não! Dai, ajuda-me. Ok. Em que tu queres ajuda? Faz assim. E vai metendo as paredes, tipo dessas cores. Vai fazendo. É só dois andares de parede. Yeah. E faz. Vou fazer mais um andar. Eu faço o segundo andar. Quem é que entrou no mundo? Ah, é, mano. Quem é que entrou no mundo? Espera aí. Ah, foi o lixo. Agora tá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok. Aqui já vou fazer. Aqui desse lado. Ah. Já yeah, é porque eu lhe chamei de gordo. Estás a fazer mapa de X1. E olha o que é que eu meto em cima. Um tomate e um hambúrguer. Eu tiro um tomate. Ajudem e parem de brincar. Não para! Aposto que é bem. What the fuck is that? DDM, os melhores todos. Yeah, tá fixe. Agora pera. E aqui tem que ser assim. Não tá não. Não tá. É porque assim eu ia fazer isto. Sabes qual é o mapa que eu estou copiando, hein? O do ADAP. Hoje eu estive a falar com o Vasco. É tudo mentira, era o David que estava na conta.
quando estava a ameaçar. Me dai, para! Oh, dai! Espera aí! Já, vamos trocar o chão. Aí põe vermelho e do outro lado vais meter. Vou tipo meter. Espera aí, a luz fica no chão e fica parado. Fica no chão e fica parado, se achas bom. Fala, é só uma coisa, é só uma coisa. Espera aí, ó Luís, por favor, espera aí, fica parado. É só uma coisinha. Ó Luís, porra. Eu morri bem do nada. Tu ai, meu puto. Oh, parem de brincar, mano. Ajuda. É o Budai. Budai, daqui a pouco vais aqui. Olá, só um pouco. Budai, eu vou te quitar, hein? Vou tirar a camisão, peraí. Eu vou tirar isto. Eu vou tirar. Para, dai. Eu não consigo mais construir isso. Pode chorar. Essa escada, não tem escada. Yeah. Oh mano, peraí, oh dai, tu vou te quicar, peraí. Por favor, não! Ah não! É a tua última oportunidade. Desculpa, por. Não destrói, meu filho. Eu não consigo, eu não tenho permissão. Ah, sim, então tá fixe. Só vou... quando não quiser. Ou seja, nunca. Só estou aqui a andar um pouco. Também não pode sair daí. Só estou a andar um pouquinho. Olá. Olá, Tozé. Onde é que está, Tozé? Tozé. Não, para lá, mano, para lá! Ô Luís! Não, mano, peraí! É que eu estou com medo de fosse construir logo aqui! Então vai construir ali fora! Eu paro. Ok. Para, não me expulso.
Não me expulses, please. Hã? Não. Não dá, então eu já estou em partida. Eu convido. Spamar, André. Olha o bedai. Bem do nada, cacete. O gajo morreu. Luís. Espera aí, Luís, só falta mais isto. Luís, queres me usar a uma mapa de slide? Baza, bicho. Falta comentar. Peraí, João, anda cá, João, anda cá. Pera, como é que se põe aquelas cenas que dá para meter as armas na mão? Ei, tu me prendeste aqui, carago. Oh, mano, para de construir. Não fui eu. Eu não consigo. É, obrigado. Olha aqui, João. Pera, cala-te, mano. Eu tô... Mano. Quando tu finalmente vais perder João, a tua virgindade. Dá-me promoção. Dá-me promoção. Eu vou lá para as comer bananas. Dá-me permissão, João. Tens já? Já volto. Já volto. Oh, mano, para! É quem está a construir? Oh, Fred, eu vou tirar a permissão. Sou eu, mas eu já estou a deseditar isto tudo. É porque... Espera aí. Falta coisa das armas. Alguém sabe fazer aquilo? Eu. Então como é que põe as armas na mão? Na mão? Sim.
O André não sabe, achas que o André sabe alguma coisa? Aqui dentro o quê? Já percebi, Deixa só, eu tenho que meter portas. Esqueci. Pega aqui. Não falem quando nós estivermos no X1. Pera, né? Eu também tenho que meter aquilo para as pessoas. Agora vamos meter tipo as armas. Não vai valer tambor, hein? Não vale. João, já viste o meu mapa como é que ele está? O mapa de X1, já viste? Não. Oh, Luís, que não está a fazer uma mapa de snipers? Vá lá, ajuda-me depois. Não vale nova shotgun, né? Já está fixe. Espera aí, deixa eu só acabar esta parte. Põe um tipo portas, Vai ficar dentro da mapa. Oi. Já posso iniciar? Yup. Deixa eu dar permissão àquele banzeza. Baza. Não se ponho, não faço nada. Por que eu nasci o voo? Eu não consigo editar nem construir. Ih, eu já não pôs drives. Isso não vale, Buda. Essa arma não vale. Só vale o shotgun. Ok. Tá quieto. Vai, André. Ai, André, Luís. Não consigo construir. Eu sou boa da burro, mano. Nem eu conseguia construir. Não dá para construir nenhum, não dá para fazer nada. Tenham cuidado com as estruturas. Espera aí. Balança. Já tá. Com il mio Mr. Bombastic semi fantastic. Yeah! Oh, Luis. È só apanha shotgun, né? Mano, vocês não são. Se quiserem fazer do outro lado, vão fazer, mas aqui. Que armas valem? Todas. Oh, mano, para de. Coisa. Só brincadeira, pô. Bom, só acho que eu não sei piada, né? Quem quer vir fazer contra o Luís? Baza. Eu vou contra ti. Eu faço contra ti. Não, com licença. Ei, puto! Olha para as minhas escadas, espera aí. Ah, não é aqui. Onde é que está o Luís? Continua aí, que eu já te apanho. Ei, puto, eu esqueci-me dos meus chões, puto. Olha para mim. Que aconteceu, puto? Vai, Fred.
que é que Fred, vem. Pá! Pá! Eu estou lá, shotgun M4 e subo. Ah, pensaste duas vezes. Ainda não estou aqui. Eu posso curar e para ficar à vantagem. E agora ganho mais um. Estava M4, só por. Ai ai. Oh, daí, olha aí, mano, eu disse que não ia falar. Não fui eu que destruí, não venho. Foi um deles que destruiu, eu não fui. Eu também não fui, só falo com ele. Mas foi o daí. Fui eu. Mudei, não te faças de estúpido, estás a ver? Puta, eu não destruí nada. Eu e o Fred não pode ser, só vamos à fight. Ih, ó, João Carlos, aqui tu quando tu vamos, dropas o loot, bro. Depois eu coiso isso. Também podes apanhar lá embaixo. Oh, tá bem, mas achas que vai te pegar alguma? Juro que pensei que isto tinha dano de queda. O Zé para o André. Oh, perdi uma luz. Pá. Vais ter que apanhar outra vez. O que é que isto ainda está a faltar? Ora, vou apanhar outra vez. Ora, vamos. Olha aí, carago! Vingança. Ah, pois. E ainda por cima tem tempo. Luís, vamos logo acabar isto. Ah! Ei! Pera, então dá-te tu ir. Vamos ver com a luz. Ah, oh, mano, deixa-me melhorar isto. Isto é tudo coisa. Luís, queres me ajudar a fazer o meu mapa? Não. Deixem. Isto aqui agora já não tem tempo, mas aquela coisa já não dá. Sai da frente. Olha aí! Ah, não, André. Pro B. Olá. Ai! Bem do nada! Bem feito. Porquê? Só porque tu me tentaste matar, eu só me fui defender, puto. Bro. Oh, mano. Tá quieto. Vamos. Vamos. Vai, espera. Olá. Vai. Oh, algum glider tá bugado. Thank you.
Bam! Um gol. Já destruí isso tudo para vocês. Já destruí isso tudo para vocês também. Bata um igual. André, o teu primo está online. O que é que tem? Não vais atrás dele. Não, eu vou atrás de mim. Mas eu quero o que é que Buda, para que tu? Oh, Luís! Ah, tá fazendo. Buda, para! Tem cheiro? Yeah. E há 30 de vida, já devia estar morto. Não, não posso morrer! Não! Não dá mais costa quanto? Ai, ai, não, não, para a próxima não vou aplicar. Mano, você só se trouxe de uma mapa. Ah, por que tu dai? Olha o que é normal daqui. Que foi o que eu fiz? Eu dai. Que eu fiz? Ó, oh, Luís, anda. Faz-me a matar. E agora bem feito. Puta, que me foste matar. Eu estou a matar. Olha o Budai. O Budai também não me deixa apanhar as coisas. Vamos, matar as pessoas. Sai, Budai, preciso de SMG. Oh, mano, para! Sai daqui, Budai! Essa cabeça de banana do Budai! Morre, bicho! Não fui eu! Não fui eu, foi o André! Pede, eu queria matar o Budai. Estou para trás. Putz, foda! André, anda tirar o X1, vá. Bom, está para esperar. Como é que eu acertei isso aqui? Olha, o Bezerinho está lá, toma. Olha, que os nães estão. Nossa, para, Budai! Puto, não vai nem pôr, não para aqui, Dri. Oh, eu estou a guerra com o Fred, o Budai está a matar o Fred. É por isso que eu depois te removo dos amigos. E já assim? Já está sem chute, também estou. Estou no sempre mesmo porcaria, é sempre um Budai, sempre um Budai, nunca pode ser possível, é sempre um Budai. Ah, como é que eu quero jogar? Oh, parem de construir, Dri! A ver? É por isso, agora vou ficar no mesmo campo. Vou rezar para o tiro de chocolate. Foi tudo. Eu mamo gay lol.
Dai! O Dai está quieto! Eu paro! Eu agora paro, eu juro! Oh mano, quem foi burro? Eu mudei. Foi o quê? Não foi eu! Foste? Não fui eu, puto, já me tocou para o Victor! Eu acho que não foi o Dai. Não fui, puto, fogo! Ficou-me logo a culpar por tudo e por nada! Mas que, então o que é que estava a partir as cenas? Diz lá, o que é que estava a partir? Puto, eu só fui partir um chão que estava conectado aos dos outros! Ah, não inventa! Não, vamos! Não, mas eu estava a descer. Ó, já começou a ver, estão a ver, né? Okay. Então quando estava... Continua a falar. Ó, Fred, lembras naquele sítio que não me estava a destruir e a fazer essas cenas? A tirar a vida a isso que o Luís ganhou? Não, eu tirar a vida a isso. Sim. Não. Quando o Fred me destruiu com a bola, não reiniciamos. E tu estás aziado. Ó Fred, depois essa desta decisão, acho que compito FIFA Ultimate. O que é que eu estou lagado? Eu estou mesmo aziado, agora não estou. Ok, vamos pedir FIFA, ok Fred? Agora eu vou tirar parte. Eu vou bazar também. Então tchau. Quem é que me está a mandar mensagens no WhatsApp a esta hora? Tipo que já está bem tarde. Não, mas já. Entra minha turma. Olha! Matei a Fred no ar. ligaram a Castor. 3-2-3-1. Eu destruí isso para vocês. Ótimo. O quê? O que é, Luís? Como é que estava 2-2? Estavas-me a ganhar 0. Empatámos, matei-te no. E há 2-2, tens razão. 3-2. Base não tá tendo. Ah,
Não, já vais ter ao quê? Simplesmente, tu estás a fazer com o André, está a desculpa, tu também estás a dizer o mesmo. André, tu não vais jogar com os outros FIFA? Olha, com o quê? Não vais jogar tipo com o Pós ou com o outro FIFA? Não, porquê? Olha, Ultimate Team. Vai, 4-2. Desculpa, foi de sem querer. Foi de sem querer, tu te meteste na frente. O que é luz? Eu, oh, mano, foda-se. Eu deixei isto a vida. Eu estou a ganhar, eu estou a ganhar. Mano, está a ter a base, está a ter. Não, não é isso, estás a dizer, agora vou ver o meu lado de spammer, tipo que... Não, tipo não estás a jogar a sério, não sei bem explicar. Vamos, está 4-2. Ganhar vou ter medo, porra. Os outros é que amanhã já há escola, bem pronto. Ainda bem que amanhã eu não tenho escola. É, porque? Porque amanhã na Inglaterra é dia dos trabalhadores. É, mas já fui ali cá não. Já não tenho. Ah, mano. 4-3. Pronto. Luiz, anda. Agora que puta, coloca a nossa habilidade. Eu ajudo. É nada. O que é isso? Foi tu que me tiraste essa vida toda, Luís! Ya! Foi, Luís! Porquê? Acho que foi o Bodão! Eu acho! Eu estava a vir tantos tiros que eu nem sei o que é que me estava a disparar! Eu não estava aí, não estou aí no mapa, por isso! Ah, sei lá! Onde é que elas estão? Olha, agora, olha, se calhar vou jogar Fortnite, porque tipo, eu vou jogar Fortnite não tenho as fotos. Vou ter que fazer uns quatro. Yeah. Eu também não. Eu só jogo a sério tipo, eu já disse ao André, jogo a sério tipo com o Fred, ou com o Budai, ou tipo com esse aí. Oh, tu for Fortnite, não, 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 estou a chamar de fraco, mas tipo, não estou a dar aquilo fraiar. Oh, Luís, e o João, se for no Fortnite, tem squads? Já vamos. A subida este x1 que eu vou fazer com o Luís.
Não vou brincar. Esse barulho assim, tê. O João sabe o que é. Qual foi esse barulho? Ganhei! Uau! Eu nem estava a jogar assim tanto a sério. Estava tipo a jogar a sério, mas não tanto a sério. Onde hoje é aquele tryhard, tryhard? E televisão agora importa! E... Sabes que a resolução só muda só quando é PC, né? Tu estás a falar de coisas que não sabes! Então, eu sei que tem. Olha, hoje também joguei um plasma e... estava bem de boas. Televisão importa! A resolução é tipo PC, 4x3, yeah, tela cicada. Isso é só resolução, é só de PC. É tela cicada. Ai, o que é que importa a resolução? A resolução já agora é de PC. A diferença do que, diz-me lá? Vai dizer que não é uma desculpa. Oh, vai dizer que não é uma desculpa. Claro que isso é uma desculpa. Quantos vezes é que eu já ganhei? Só me ganhaste para uns 2, 3, 5. Por aí. Ah, por isso. Olha, olha, estás a ver, né, André? Estás a ver quando ele está fiado? Oh! Vai mudar, vai tirar dos animais, então vai sair da papa. Ei, Leg! Sim. Vamos lá, mentir isso. Caga. Ele está assim só para perder. Eu não admitia isso. Cala a boca, meu Deus. Um está a dizer que eu estou aziado, o outro está a dizer que eu estou a triste, não entendo. O Luiz é o rapaz que está aqui aziado. Ele está a dizer que eu estou aziado e eu não estou aziado. Simplesmente ganhei e eu não admito que perdeu. E agora, estás a inventar sobre a televisão? Não, eu estou para estar lagado! É por causa da televisão que estás a dar mal. E agora? André, não vem? Deixa acabar a partida, deixa acabar essa partida. Falta 6 minutos. Bora, Scott. Bora, Scott. Quando morrerem, digam. Quando morrerem, digam. Que conta? Ah, já sei. Ai. Tens plus, Luís. Oh, eu queria jogar contra ti, Fifo. Ah, eu pensava que tu ias mudar a senha. Oh, eu vou ter um desses amigos, não vou? Ok. Não, André, manda aí a dar. Tu vais ter V-Bucks. Canibalismo bananal. Ouviste, André? Anda lá, mano. Ouvi do Luís, ao bazou. Pois vou. Mas bazou da Play. Bazou? Ah? Está online. Quem é que está online? O Luís. Não está, não. Mandou notificação, convidam. Ah, já sei o que é que ele fez. Luís, deixa-me adivinhar, mudaste a senha da conta.
LOL. Ó, oh, Luís, a tua mãe tá também tá na casa do teu primo? Ah? Não percebi, a tua mãe também tá na casa. É sim! É sim, a voz é igual. Oh, é também sim! Então diz assim alto. Não é a minha mãe. Diz assim, a mulher que está aqui não é a minha mãe. Eu, calma, então... Luís, ela é o quê, tia? A senhora é a tua tia. Então diz tia. Não, é só a parem de duvidar dele, puto. Eu não estou a duvidar, só estou a dizer ao João, mais nada. Eu nunca vi o teu quarto. Faz um vídeo da casa inteira, eu sei como é que é a tua sala. Eu já vi no vídeo do Instagram. Faz ideia da tua casa e depois manda a coisa. Não recebi nada. Vou convidar o Budi. Já entrei. É base quads. É no. André, manda-me aí a dança, mano. Eu não estou forte. Sim, mas manda aí. A mim manda-me o requebrando. É. Eu sou o pai do povo. Isso é a tua casa, Luís. Se... Podes dar só a música, please? Então a tua mãe está aí, porque essa é a voz da tua mãe. Isso! Vá, André, manda-me a dança, please. Quando o Luís mandou-me, eu mandei-lhe uma coisa ainda mais cara. Põe-lhe uma de 15.500. Anda lá, André. Só a dança corpo mole. Eu não, eu gosto de bué. Ai, André, anda lá, mano. Oh, pode perguntar ao Luís. O Luís sabe muito bem. Quando eu disse, eu dei. E Luís, ainda vou dar-te aquelas contas. Só que ainda não fui lá. Ainda vou-te dar aquelas quintas. Do C. Gomes. André, manda aí, mano. Olha, o Calda está a jogar com o João Félix. O quê? Hã? O quê? O Calda está a jogar bem. Não percebi nada, o quê? O Calda está a jogar Fortnite com quem? O João Félix. Do Benfica? Não, do Porto. A sério? Não, mentira. Vá lá ver. Já ouviste a voz de João Félix, certo? Não, já, sim, já. E vai, agora vai lá na live do Caldas. Mas aparece lá no nome de Fortnite João Félix. Sim, e vai lá ver no nome do Caldas. Bora para a voz. Aí, André, manda aí a dança, porque eras... Oh, vai lá, André. André, por favor, André. Puto, porquê que eu estou com a default skin? André, vá lá, André. Bora para o parque. Eu sei. Eu estou com a default André, skin. Era se fosse eu... Cala a boca! Está muita pressão. Mano, só estou a pedir uma coisa, depois eu dou-te. Eu podia não ter dado nada ao Luís, mesmo assim dei. Ainda dei uma coisa a mais. E ele ainda está-me a dizer que vê dentro do bairro. Ele está só hoje. O quê? Ah, já. Já não me está a dizer nada. Eu estou a dizer uma coisa. Oh, mano, não tinha.
vôlei todos. Vou para a foto agora. E a André, anda lá, mano. Quanta gente que vem para o parque, puto. Olha a quantidade de gente. Oh, põe na câmera do Gui, já a quantidade de gente ali. Que é que gosta, não vale a pena. Já bazaram todos. Já morreram. Deixa todos morrer. Não, mas André, manda aí, mano. Convidem. André, manda. Manda lá, André. Bam. Convidem. André, manda aí. Já volto, mas convida. Não, André, mano, André. Que louco, espera. Vais perguntar no teu pai o que é, seu mentiroso? Desvido. Duvido. Teu pai vai dizer não. Tu naquele dia levaste não sei quanto dinheiro escondido. Não podes levar de novo. É o quê? É o quê? Vou acabar.